Esse, esse papo de nutrição é algo que também tá é, que a gente tem falado bastante entre nossa família porque o nosso irmão tem doença de Crohn então ele é bem restrito a alguns alimentos né sim. só que na cabeça dele ele acha que pode comer tudo ainda então essa parte <laughs> nutrição de nutrição né a gente sempre fala cara vai no nutricionista olha os melhores alimentos para você comer você se sentir bem porque o que ele come tem reflexo no dia a dia dele, sim. literalmente né você já pegou algum paciente sim, com doença de Crohn sim. lá e alimentação, Victor, ela é base para tudo, né? Você consegue organizar tanto doença de Crohn, intolerâncias mais severas, paciente intolerante, intolerante à lactose, celíaco, é, pacientes com câncer. Então, a gente consegue trabalhar, mostrar para o paciente que o equilíbrio e que as trocas inteligentes vão trazer mais saúde, melhoria. Então, paciente com doença de Crohn, intolerante à lactose mais severa, a gente consegue trazer trocar alguns alimentos que proporcionam essa melhora no geral. Entendi. E essa parte de intolerância à lactose é algo muito difícil de tirar, né? Porque principalmente queijo, né? Porque <laughs> que, que, os alimentos hoje são bons para caramba, tudo tem queijo, né? Isso. E eu sou viciado em pizza de quatro queijos, pão de queijo, etc. É, as pessoas que gostam de queijo, para entrar nessa restrição alimentar, como que é? Então, hoje a indústria alimentícia, ela traz diversas opções. Hoje né? a gente já tem aí alguns laticínios sem lactose e que a depender da intolerância que esse paciente tiver ele pode fazer consumo então tudo é adaptável né essa questão da doença de Crohn você falou do nosso irmão mas tem um famoso recente que estava é, acho tá. que ele está internado ainda que é o Evaristo da Globo Sim, era o apresentador Evaristo. então é uma doença que a gente pensa que não é tão comum mas é mais comum do que a gente né Sim. imagina é uma doença que restringe muito, porém, se a pessoa for no profissional nutricionista, lógico, com outros também profissionais da área de saúde, ele consegue controlar muito bem, né? E a pessoa precisa estar aberta ao mudar, né? Entender que é a saúde. Porque não adianta você ter uma intolerância ali e consumir produtos que vão te trazer ali prejuízo ao longo do dia. Ah, mas eu vou tomar a enzima e tal que vai melhorar. Eu vou tomar o medicamento para tratar. Mas se a base não tiver bem feito, como eu já disse, não adianta. Você é. vai viver ali em prol de tomar medicamentos. Chega só um pouquinho mais para frente Sim. com o microfone. E, e não só o Evaristo, né? o Cris, do Todo Mundo Odeio Cris, ele teve também, que foi um caso bastante famoso. Né? É verdade. É Só que aí ele entrou nessa parte de. No, no, o alimento, né? Foi regrando, regrando, regrando entrou na parte de atividade física também. É, ajuda muito, né? é. Que os dois em conjunto é bastante importante. E o nosso irmão não faz nenhum dos dois. <laughs> é. Mas, <laughs> mas né, a dieta e não faz nem né, os exercícios físicos, mas aí quem sabe daqui a uns dias ele vai Isso. se ligando, né? vai na real. Aí, e né? a pessoa vai abrindo a mente, né, à medida que vai sentindo aqueles sintomas, aqueles desconfortos e vai vendo que, que tem como tratar de forma mais tranquila sem precisar de fazer tratamentos medicamentosos, e vai vendo essas melhoras e coloca em prática. É, eu acredito que a saúde, sempre ela é melhor se você tratar dela preventivamente do que remediar. E aí a, acaba que a pessoa, talvez por uma comodidade, não, vou me remediar que é melhor, né? Sim. E para doença de Crohn, é, o remédio é o corticoide que é... Tenso, corticóide corticoide é complicado, que no futuro pode trazer um monte de problema sério. Sim. A nossa mãe, por exemplo, mas ela teve que tomar, não teve outro caminho, né? corticoides a níveis altíssimos de dose e teve consequências sérias. Assim. Não, não, não só a nossa mãe, né? o Felipe ah, um também. Monte, o Felipe né? ele teve o problema na, na córnea dele, que ele ficou cego por... Por alguns duas dias. Semanas, né? é, quase duas semanas, depois foi voltando a enxergar um pouco por causa do corticoide. Né? Saúde, como você disse, é investimento. É, eu sempre falo isso com os pacientes. Trate a saúde, não trate a doença. A gente vê que as pessoas hoje estão mais preocupadas em ter um plano de saúde, em gastar com medicamentos para dormir, para acordar, para manter ele aceso durante o dia, para fazer atividade física, mas o básico do básico acaba não fazendo bem feito. E tratar a saúde é isso: é você ter uma boa noite de sono, é você investir em bons alimentos, é você investir no bom exercício físico, psicológico. Hoje muitas pessoas, depois dessa era da pandemia, né? Esse tempo que a gente teve um momentos de tensão, a gente vê que a ansiedade aumentou muito, então as pessoas estão muito ansiosas. Foram criadas compulsões ali, aquele momento de restrição, onde as pessoas se viram muito tempo fechadas dentro de casa. Então as pessoas acabaram tendo um consumo maior de alimentos calóricos, pouca atividade física. Então as pessoas aumentaram o peso, aumentaram a compulsão alimentar. Então a gente vê que o psicológico também manda muito e precisa ser tratado.